gente, tem um desafio muito famoso na internet que vocês provavelmente já ouviram falar. Ele se chama Desafio do Pause e consiste basicamente em uma pessoa ter em suas mãos um controle remoto, assim como esse que eu tô aqui no mundo do Minecraft, e com ele nós temos o poder de estar pausando as outras pessoas. Sim, é só a gente olhar para elas e falar pause e automaticamente elas têm que ficar paradinhas sem se mexer no lugar que elas estão até que a gente fale despause. Assim que eu falar despause, elas podem voltar a andar e se mexer normalmente. É muito supimpa e divertido esse desafio e eu quero estar fazendo ele junto com o meu amigo McFly. Eu tenho certeza que vai ser bastante engraçado. E JP Neia, você acha que o McFly conhece esse desafio? Ah, eu acho que ele conhece. Eu mal vejo a hora de você começar essa brincadeira com ele. Então eu vou estar indo lá em cima no quarto dele perguntar se ele conhece o desafio. Se ele conhecer, eu já tô com o controle aqui na minha mão e posso estar dando as ordens de pausar e despausar o McFly a hora que eu quiser. Então lá vou eu. Só que, turminha, antes de começar essa aventura, que eu tenho certeza que vocês vão dar altas risadas, já clica agora no botão de gostei, deixa muito joinha aqui embaixo, se inscrevam no canal e não se esqueçam de ativar o sininho para receber todos os vídeos novos. E agora vamos estar indo até o quarto do McFly ali em cima e perguntando pra ele se ele conhece o desafio, né? Porque se ele conhecer, eu já posso dar as ordens. Ai, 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 vamos lá. McFly, McFly, cadê você? Ai, ai, eu vou pular daqui. Espera, você fez uma pilha de livros gigantescas e tá fingindo que é um trampolim gigante? É isso mesmo, você chegou na hora certa. Ai, calma, antes de você pular, o senhor conhece o desafio do pause? O desafio do pause? É lógico que sim! Esse é o desafio mais famoso da internet! Ah, então olha só o que eu tenho aqui na minha mão. Você quer brincar comigo? Você tá brincando! Você tem o controle do pause no mundo do Minecraft! Eu quero brincar, quero brincar! Pause! Gente, funcionou! Olha só isso! O McFly tá paradinho em cima dessa pilha de livros e agora eu já posso começar a trollar ele, né? Então ele tá pausado aqui. É, McFly, fala alguma coisa aí. Ele não consegue nem falar, pessoal. Então olha só o que eu vou fazer. Eu vou quebrar essa pilha aqui, essa pilha aqui também, deixar só essa flutuando. Só que eu vou colocar, eu vou quebrar, na verdade, esse bloco aqui embaixo também, pro McFly cair direto ali na cozinha. Então, pera aí, só um segundo, só um segundo. Ah, pera, eu vou quebrar, na verdade, mais esse bloco pra não ter chance dele sobreviver. Quer dizer, dele sobreviver não, né? Dele acabar se salvando e não caindo aqui nesse buraco. Mas vai ser muito engraçado. Vamos lá, só mais esse bloquinho. E ele tava prestes a pular, vocês se lembram, né? Então, é um, é dois, é três e despause! O que é isso? Não é que deu certo, pessoal. Olha só que supimpo. O McFly tá ali embaixo. Deixa eu tirar essa pilha de livros daqui. Toma aqui os seus livros, McFly. Pode ficar com eles. Deixa eu tampar o seu quarto e me espera aí embaixo, tá bom? Ai, o que aconteceu? Mano, não vale desse jeito. JP Neia, você viu que o McFly caiu do céu aí aqui embaixo? Sim, é porque o desafio já começou e eu posso estar fazendo o que eu quiser com ele, porque o controle tá comigo. Ai, como você fez isso? Isso foi muito legal, né, McFly? Porque aqui no Minecraft esse desafio funciona ainda melhor, porque se eu falo a palavrinha mágica, não tem como você se mexer, nem que você queira, porque é muito supimpa, né? E agora, olha, eu não sei você, mas eu tô com bastante fome e, nossa, eu não acredito, só tem um hot dog. É meu! Ei, não é seu não, não vai ser seu não. Ai, por favor, por favor! Tá bom, pode ficar com ele, McFly, mas antes de você morder, gente, fica vendo o que eu vou fazer. E aí, McFly? Ai, eu vou comer primeiro que você! Será que você vai mesmo? Eu pausei ele bem na hora de dar a mordida no lanche, pessoal. Ele tava prestes a morder o hot dog. Mas olha só o que eu vou fazer, pessoal. Ele queria tanto hot dog que eu resolvi dar, só que eu sabia que eu ia pegar ele de volta. E em troca disso, eu vou dar uma pimenta pro McFly. Então olha só um segundo, deixa eu vir aqui pegar o hot dog aqui, ó, da mão dele. Beleza, pera aí, cadê o hot dog? Cadê o hot dog? Deve ter caído aqui no chão, calma aí. Ah, tá aqui na minha mão, tá aqui na minha mão já. E agora deixa eu colocar uma pimenta na mão dele, pessoal. Em vez de ele morder o hot dog, ele vai morder uma pimenta. Então é um, é dois, é três e despause. E aí, McFly, tá bom esse hot dog?
Tá um pouco quente! Quente! McFly, tá tudo bem? Onde você tá indo? Meu Deus do céu, o que, que é isso? Tá quente! Que você vem? Você tá indo pegar água por acaso? O que que tinha nesse hot dog? Eu acho que você não comeu hot dog não, porque ele tá aqui comigo, você comeu uma pimenta! Você deu uma pimenta pra mim? Isso mesmo, eu te pausei e troquei o hot dog por uma pimenta muito ardida, e agora você, você acabou comendo. Não, para, você não vai me bater coisa nenhuma, porque ó, eu vou te devolver esse hot dog se você ganhar a corrida comigo. Vamos apostar uma corrida de volta até a nossa casa ali? Ai, corrida, eu sou profissional! Você é profissional? Nossa, você é profissional em tudo, né? Se eu falar que a gente vai brincar de corrida de barco, você vai falar que é profissional no barco. Se eu falar que você é uma corrida de foguete, você é profissional no foguete. Mas então, vamos começar essa corrida? Ai, vamos! Então é um, é dois, é três e tá valendo! Gente, hora de pausar o McFly. Um, dois, três e pause! Beleza, ele parou logo ali, pessoal. E agora, tchau, McFly. Até mais pra você, tá bom? vamos correr, porque ainda não acabou, ele tá pausado, pessoal. E eu quero fazer uma coisinha aqui, né? Já que ele tá pausado, ó, ele tá paradinho ali. Eu vou pegar algumas teias de aranha aqui no meu quarto. Só um segundo, acho que tava por aqui. Ah, tá aqui, ó, as teias de aranha aqui no meu quarto. E agora eu vou colocar elas ali aonde o McFly está, pra ele ficar todo preso e demorar horas pra sair de dentro delas, né? Então calma aí, vamos lá. E aí, McFly, tá legal ficar pausado? Nossa, isso é muito engraçado. Calma aí, beleza. Eu coloco umas teiazinhas aqui, umas atrás e desse lado também. Beleza? E como ele tava correndo pra frente, acho que é mais provável que ele vai andar pra frente, né? Então vou colocar mais uma aqui na frente, pessoal. E agora é hora de despausar. Então é um, é dois, é três e despause. O que é isso? Eu acho que eu vou ganhar essa corrida, McFly. Até mais pra você. O que você fez? Não, espera. Eu tô chegando. Eu vou ganhar de ré, eu sou profissional. Você não era profissional na corrida, não, McFly? Eu sou, mas apareceu uma teia de aranha mó. Apareceu do nada, né? Eu não sei, acho que você não sabe olhar pra onde anda, né? Que ficou preso na teia de aranha. Para com isso! Ai, vou ganhar! Não vai não, porque eu já ganhei. E esse hot dog aqui é todinho meu. Esse controle aí não vale. É claro que vale. É muito divertido ter esse controle, pessoal. Como ele tá na minha mão, ainda eu posso dar mais ordens pro McFly. Eu posso fazer o que eu quiser. Eu vou até guardar isso aqui pra comer mais tarde. McFly, você vai espirrar? Pera aí, antes de você espirrar, pausa! Pausei ele no meio do espirro, pessoal. Então, acho que ele vai explodir. Parece que o espirro tá carregando. Olha isso. Nossa, parece que o espirro tá ficando cada vez mais forte, pessoal. O que vai acontecer quando eu despausar, hein? Vamos ver, porque eu acho que... Nossa, eu não quero nem ver, acho que o McFly vai... Nossa, é um, é dois, é três. E despause! Esse foi o espirro mais forte de todos os tempos. Nossa, que alívio. Ufa. Que bom que você tá aliviado, né, McFly? Mas olha, eu tenho que te contar uma coisa. Eu te pausei na corrida, eu te pausei enquanto você comia, eu te pausei enquanto você espirrava, e eu não paro de te pausar. E o engraçado é que você não lembra quase de nada. Ai, tá, espera só uma coisinha, tá bom? Vou pegar uma coisinha aqui. Como é que o McFly vai fazer, pessoal? Eu tô começando a ficar preocupado, deixa eu dar uma olhada. Ai, vem aqui, meu Deus, ele tá com uma espada, ele vai me matar! E pause! Certo? Ele tá pausado, prestes a dar um soco em mim com essa espada, né, pessoal? Mas e se a gente substituir essa espada por... deixa eu pensar, talvez... uma cenoura, sim. Eu vou substituir a espada do McFly, já que ele tá pausado, por uma cenourinha. Deixa eu só vir aqui... pegar a espada da mão dele, beleza? Agora eu vou colocar essa cenoura pra ele ficar com ela na mão, certo? E ele tava prestes a dar um soco em mim com a espada, né? Então agora eu vou despausar e ele vai dar um soco com uma cenoura, ou seja, não vai doer nada. E um, dois, três e despause! Ai, vem aqui agora! Vem aqui! Nossa, McFly, você vai me matar com essa cenoura aí. Mas eu tava com a minha espada, eu me espada aqui! Eu não sei o que aconteceu com a sua espada, mas seria essa daqui? É essa! Devolve minha espada! Eu não vou devolver, mas ó, se você... eu vou ter que... Ei, pause! Nossa, gente, o McFly tá muito revoltado, né? Meu Deus do céu! Ele precisa de um refrigerante, porque ele tá muito estressado. Ai, que engraçado!
espada. É, JP Neia, ele tava me batendo com uma espada, eu pausei e agora ele tá me batendo com uma cenoura. E eu vou tirar a cenoura e dar um refri pra ele pra fazer as pazes, né? Porque eu acho que ele deve tá bem bravo com o desafio de hoje. Ai, com certeza. Tá, deixa eu vir aqui. Agora eu vou pegar essa cenourinha da mão dele, beleza? E colocar um refrizinho. E pedir desculpas, né? Um, dois, três e despause. Ai, o JP. Pode tomar esse refri, McFly. Pode tomar esse refri, que é um presente, né? Já que você ficou sem até hot que dog, você fez alguma sem coisa. As coisas, né? E assim, a gente pode fazer as pazes agora. Pazes, isso aqui vai ter volta. Vai ter volta. Eu tenho que guardar muito bem guardado esse controle do pause, pessoal. Porque se acabar caindo nas mãos do McFly, eu não quero nem ver o que vai acontecer. Então, gente, eu acho que essa foi a nossa aventura de hoje. Eu vou guardar esse controle, olha, bem nesse guarda-roupa aqui, pra não ter problemas, né? Eu espero que o McFly não encontre. Então eu vou deixar isso fechado e eu espero que ele não descubra, né, que o controle está guardado no guarda-roupa. Mas enfim, se vocês gostaram desse vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo novo e me segue no Instagram que tá aparecendo aí na tela, porque por lá eu tô sempre conversando com vários e vários inscritos, seguindo, stalkeando, comentando, curtindo a foto de vocês. Então me segue lá que eu posso estar te seguindo de volta também. Pessoal, vou ficar por aqui, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Fui!